Fala galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo aí de GTA Online, pessoal, nossas corridas, né? Eu estou aqui com o Sam. Fala galera, beleza? E com a Excelência Gamer. Fala pessoal, beleza? Beleza, e hoje é a corrida no vilarejo. Leve suas máquinas a uma corrida em Sandy Shores. Quem criou foi Samuel Schneumann. Acho que é isso, né? Então bora. Bora. Então, beleza, uma corrida de quase 4 km. Quantas voltas? Uma só, é ponto a ponto. Não tem, Ah, é é só ponto a tem uma ponto? volta, não. Beleza, então, vamos lá então. Samuel Xerecamen, isso aí, mano. Oh, dá pra carbonizar e coquete. Gay. Vou pegar o Feltzer, cara. Eu curto muito o Feltzer. Vamos nessa. Vamos de Feltzer mesmo. Bora. É mesmo, mano. Então vamos de Texudão, mano. Texudão, texudão. Puro Texudão. Texudão, Bora lá então. ó. Ó a cor do meu carro, que bonita. Olha a cor do Nossa, meu meu carro tá carro. sujo, velho. Tá mesmo, cara. Cadê? What the fuck, onde me colocaram aqui na frente? What? Eu também, velho. Saí pra fora da pista aqui. E mano, Aliás. também tava pra fora da pista, mano. Ah. E isso, cara? Ó, dá pra acelerar bastante, hein? Dá. É. Vai indo nessa. Puta, uma curva fechada e arrebenta. Que Nossa, foi, cara. cara? Tive que frear, mano. Medo de vocês me rodar, mano. Os Nossa, arrombadão. medo de rodar. Então, né? Então, quem gosta de rodar sabe, né? Gosta de dar um jogo aí. Ui! Nossa, passei por cima de uma pedra, achei que ia voar, velho. Oh, cuida, tá bom, hein? Tá. Bora. Deixa eu pegar a Lá inspiração aqui, vem mano. agora. A inspiração é direto no muro, cara. Sim. Ui! Falei? Nossa. De boa, de boa. É, mano, quase que eu bati a minha fuça nessa parede nojenta aí, mano. Aí, ó. É, mano, tô correndo pelo Nossa, vilarejo, mano. quase parei. Ai, filha de uma puta de. Um coqueiro, filha da puta. Até o coqueiro, mano. Aff. É, mano, cu do coqueiro, mano. Coitada Isso aí. do coqueiro. Deixa eu pegar uma inspiração aqui, mano. Não, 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 não. Tô peidando, tô peidando. What the fuck? No, nossa, cuidado com a placa aí, mano. Da placa, caralho, parede azul, né, mano? Parede azul, né, mano? Isso aí, né? É. Pegar a inspiração do Sam aqui, mano, aqui. Ah, GG. Boa! Nossa, what the fuck, mano? É, Que mano, foi, cara? dá fuck, Ah, mano. vai tomar no meu cu, mano. Ah, fica. Bati ali no cotoco ali da árvore, mano. Coqueiro de novo. É, mano. Cu do cotoco, mano. Ah, se fuder, corrida porra do caralho. Tinha que Que ser um isso, xereca, man. Xerecamen. Penetrando por trás. Prêmio, cara. Como assim penetrando por trás? Hein? Olha que cara de É. bitolão que tem o Ciroção, ó, ó. Pelo menos eu não fico, né? Né? É, então, é. Dançando. All we need is radio gaga. Bem Bom, galera, isso. então é isso aí, vou ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, deixa aí o seu like favorito. E é isso aí, galera. Valeu. Opa, peraí. Fala um tchau aí, Mike. Falou, pessoal, até mais. Fala um tchau aí, Falou, Sam. galera, abraço. Então é isso aí, galera. Valeu e fui!